Se você é nova aqui no canal, seja muito bem-vinda. E muito bem-vindo. Se já é de casa, bora pra mais um vídeo. Luigi, cuida! Cuida! E hoje o vlog é arrumando o guarda-roupa. Hoje, se Deus quiser, não vai acontecer nada de segunda parte, né? Hoje vai ter arrumação do guarda-roupa. É, eu acabei de fazer o devocional lá no Instagram. Se você não segue o nosso Instagram, vai lá seguir. É esse aqui, ó. Um casamento em construção. E eu tô fazendo todos os dias. Tô compartilhando o meu devocional. É um versículo da palavra. Estamos terminando o livro de João. E vamos continuar. Está sendo uma bênção, tanto para mim quanto para quem está participando. É, a palavra de Deus, ela nos renova, né? Nos restaura. É, eu não estava muito bem hoje quando começou o dia. Aconteceram algumas coisas que deixam o coração um pouco triste. Mas o Senhor vai trazendo bálsamo, né? Vai trazendo alegria. E a nossa alegria se renova a cada manhã. E agora, depois do devocional, eu tô bem mais animada pra começar o vlog. É, limpar a casa também me anima, então vou limpando e louvando. Por isso que às vezes eu não coloco som no vídeo, porque eu tô ouvindo louvor aí da direita autoral, né? Então eu coloco a música pra gente ir animando. Você vai assistindo aí, eu vou aqui louvando. É, quero que você saiba que estar com você aqui é uma alegria pra mim. Eu amo poder compartilhar, eu amo poder alegrar a sua vida também. Você que passa o dia sozinha em casa, que o marido vai trabalhar, que às vezes tá um pouco desanimada, tristinha, e vem aqui e assiste o vlog. Eu sou muito feliz pela sua companhia, muito alegrada pela sua vida. Muito obrigada por estar aqui. Eu vou tomar café, que eu ainda não tomei café. Eu gosto de começar amanhã do devocional em jejum. Depois eu tomo café, então agora eu vou pra lá pra mesa, os meninos estão lá assistindo, brincando, e é isso, eu tô com um projeto aí, com um plano, se der certo eu compartilho. Eu tenho um livro aqui muito interessante sobre adolescentes, a linguagem dos adolescentes, né, a linguagem do amor. Eu tô pensando em fazer com o meu filho e fazer em vídeo também, compartilhar com você, mas eu vou conversar com ele pra ver se ele concorda. E a gente compartilha. Eu tô bem incomodada com o meu rosto, que tá bem gordinho. Mas eu não paro de comer. Como é que eu vou emagrecer, amiga, se eu não paro de comer, mulher? Misericórdia. Ou vai dar certo. Bora comer pão e tomar café? Cuida!
Bom dia, outro dia. Esse vlog tá afindando, viu? Ai, Jesus. Eu disse que ia arrumar guarda-roupa, né? Mas não arrumei. Eu tava sem vontade ontem. E sem disposição pra arrumar sem ter vontade. Aí fui pra sala, fiquei lá, assisti filme. Mas hoje não passa. Já botei as roupas tudo aqui em cima da cama. E são 7h20 da manhã. Eu vou fazer isso, a primeira coisa do meu dia. Arrumar esse guarda-roupa. Primeira coisa que eu vou fazer, vou mostrar aqui agora. Bora. Olha, nem é muita roupa. É só mesmo porque eu não tava com disposição e nem com vontade de fazer. Eu gosto de fazer as coisas com vontade. É, primeira coisa é separar. Eu vou separar as minhas roupas de um lado, do Isaías, as do Luigi. Eu acho do Luigi. Nem sei se eu vou limpar ou se eu vou deixar, porque eu percebi que depois que eu deixei, ele não riscou mais. Ele queria realmente fazer uma arte e deixou aí. Então, se eu tirar, ele vai pintar mais. As do Luigi, eu não vou mexer, porque tá tudo no lugar, ó. Não adianta, porque fica tudo assim mesmo. Tá dobrado, tá no canto. Aí eu tirei as daqui também. É, aqui também eu tirei uns que tava aqui embolada. Aqui embaixo é peças íntimas que tem que ajeitar. Aqui são os meus papéis. Aqui também eu não mexo porque não precisa, né? Roupa que já tá no lugar. Aqui do outro lado também é roupa do Isaías, que eu também não vou mexer. E aqui são os lençóis, que é o lugar onde o Luigi brinca. Então toda vida eu dobro, toda vez ele vem e faz essa bagunça aqui. Então vou arrumar também. Essa parte já foi, já arrumei tudo aqui, organizei. Aqui são gravatas, meias, peças íntimas que eu arrumei rapidinho. Rapidinho não, né? Demorou um pouco. E aqui já terminei as do marido. Agora faltam só as minhas, que são essas aqui. Toda vez que eu vou dobrar minhas roupas, eu tiro roupa para doar. Porque assim, se eu ver que a roupa eu não usei ela em um mês, eu não vou usar ela mais. Porque eu sou muito. Eu gosto de usar só as mesmas roupas. Essa é a verdade. Então, eu gosto de usar essa saia. Essa daqui eu já usei muito, mas não vou mais usar, então já vou tirar. Essa aqui eu usei poucas vezes, mas também vou tirar para doar. Essa aqui eu usei há muito tempo atrás, também vou doar. Essa aqui é de ficar em casa, eu uso ela bastante, vai ficar. Essa blusinha que é de ficar em casa, vai ficar. Esse vestido eu uso muito, vai ficar. Esse vestido também eu uso muito, vai ficar. Isso aqui eu uso, vai ficar. Isso aqui eu também uso de ficar em casa, vai ficar. Que é um vestido novo que eu ainda não usei, vai ficar. Essa blusa, eu gosto muito dela, vai ficar. Isso aqui também eu gosto, é um vestido. Isso aqui também eu gosto. O que mais? Esse macacão também eu gosto. Essa blusa aqui eu também gosto dela. Eu usei uma vez para um vídeo, mas ela é maravilhosa. Eu ainda creio que vou usar ela no lugar que eu use roupa longa. Sobre uma roupa, né? Sobre uma roupa, embaixo de um vestido, não sei. Vai ficar. Essa blusa também eu uso bastante. Essa saia aqui também eu uso bastante. Eu acho que foi só aquilo mesmo que vai sair. O resto vai ficar. É só isso aqui, ó. Minhas roupas são essas. Estão de bom tamanho. Aquilo que eu não uso, eu dou. Dou para alguém que está precisando mais do que eu. A gente compartilha.
Deus, finalizo esse vídeo com alegria. Consegui limpar o meu guarda-roupa. Para alguém pode parecer fácil. E para alguém também pode parecer um desafio, né? Tem dias que a gente tá desanimada. Tem dias que a gente tá sem força. Sem coragem. E foi esses dias eu tava assim. É, quem me conhece sabe que eu gosto muito de limpar a minha casa, de fazer as coisas. Mas esses dias eu confesso que me bateu um desânimo muito grande. Mas graças a Deus estamos vencendo. Graças a Deus estamos levantando. É, ontem uma amiga, vou até compartilhar isso aqui, que eu tô com vontade de compartilhar. Hoje de manhã uma amiga me ligou, uma amiga de oração, uma mulher de oração me ligou. E ela teve uma revelação comigo essa madrugada. Ela disse que não conseguiu dormir, lutando, né? Aí eu vou contar pra você. Ela disse que vinha aqui em casa e quando entrava, via que alguém tentava roubar a nossa geladeira. Nossa geladeira, no sonho dela, era uma geladeira nova, muito grande, muito bonita. E ela não via o rosto da pessoa, mas via a pessoa tentando roubar a nossa geladeira, né? E ela disse que lutava com aquela pessoa, lutava muito, até que ela disse que aquela pessoa sumia, não ficava mais dentro da nossa casa. E ela disse que acordou e começou a orar, chamou outra amiga, e as duas oraram juntas por nós. Ela disse que foi a madrugada guerreando pela nossa família. E como é bom, né, ter pessoas que oram por nós, que guerreiam pela nossa família. Porque a gente ora por você, eu oro por você, e também preciso de oração. A nossa vida é o natural e também é o espiritual. E assim, tem todo sentido, sabe? Fazia 3 dias que eu tentava arrumar meu guarda-roupa, e por uma palavra que eu ouvi há 3 dias atrás, eu fiquei caída, sabe? Muito desanimada e com vontade mesmo de parar, de não fazer mais as coisas, querendo fazer, sabendo que precisava fazer, mas com desânimo, né? E a geladeira tem muito a ver com o que conserva, né? A geladeira conserva o alimento. E eu tava sentindo como se eu tivesse fraca, sabe? E quando ela disse pra mim esse sonho, fez todo sentido. Eu creio que Deus repreendeu todo o mal, se o inimigo tentou roubar a nossa paz, tentou roubar a minha confiança no Senhor, tentou me desanimar. Eu creio que foi repreendido todo o mal em nome de Jesus. E hoje eu levantei, eu tô fazendo todos os dias o devocional lá no Instagram. Tem sido uma bênção e eu creio que Deus, ele fica muito contente conosco. E o inimigo fica furioso, né? Porque a gente se levanta para falar do amor de Deus, para compartilhar. E eu acordei, eu disse, Senhor, hoje eu consigo, em nome de Jesus. Depois que eu conversei com essa minha amiga, né, eu levantei e fui arrumar o guarda-roupa, mesmo sem força. Ainda não comi hoje, né, vou entregar meu jejum. E tô muito grata ao Senhor, porque eu consegui. Parece uma coisa besta, uma bobagem, mas às vezes a gente não tá com força. E nem sempre é o corpo, às vezes é o espiritual. Então, se você não tá com força hoje, eu quero profetizar na sua vida que Deus vai trazer força, refrigério, que todo mal seja repreendido em nome de Jesus. E você vai conseguir limpar a sua casa, cuidar do seu lar, limpar a cozinha, limpar a sala, fazer uma faxina, porque Deus é que te dá força. Seja repreendido todo mal em nome de Jesus nesse momento, e que você tenha força para continuar, assim como o Senhor tem me renovado nessa manhã. E aqui eu finalizo esse vlog com alegria, com gratidão. Meu guarda-roupa arrumado, meu quarto em ordem. Glória a Deus. Até aqui nos ajudou o Senhor. E é por isso que nós estamos alegres. Deus te abençoe. Abençoe tua casa. A paz do Senhor. Tchau. Cuida.